Tem um recado para você que perde tempo todos os dias fazendo desenho 2D no AutoCAD ou qualquer outro software. Por um acaso você já ouviu falar do Revit? Já tentou aprender sozinho? Então, eu acho que eu posso te ajudar. Eu criei um método chamado Template Otimizado e eu vou ensinar a aplicar esse método em apenas duas aulas e o melhor, de forma gratuita. Eu vou dar acesso a quem interessar a uma versão simplificada do meu template para fazer um estudo preliminar completo de uma casa popular em apenas duas aulas. Já pensou começar assim do zero e chegar até uma prancha completinha com planta, corte, fachada, 3D e em apenas duas noites. A minha ideia é começar assim umas oito e terminar no máximo nove e meia cada aula. Se você tiver interesse em aprender a fazer essa casa completinha comigo em duas aulas, então aperte o botão aqui abaixo e se inscreva no Intensivão do Revit. Bem, te espero lá.